worth falling for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm the skies. As long as you sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you, I'll be there when you need me. Trust, it builds up. Ours is a sacred place where we both belong. Faith, a planted tree. Oh, and it's grown its roots under you and me. As long as we thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que esses nossos amigos, Luciano e Juliana, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentos a palavra que hoje Deus vos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos esses noivos, seus servos, nossos irmãos. Atendei, ó Pai, nossas preces e derramai as vossas bênçãos sobre Luciano e Juliana. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, o servo de Abraão disse a Labão: Eu bendice o Senhor, Deus do meu senhor Abraão. Eu me tinha guiado pelo caminho certo, a fim de escolher a filha do seu irmão para a esposa do seu filho. Por isso, dizei-me se estais dispostos a demonstrar amizade e fidelidade ao meu senhor. E assim que deu, que eu possa orientar-me. Labão e Batuel responderam: Do Senhor vêm estas palavras, e nós não podemos dizer-te outra coisa fora sua vontade. Agora, filho, come e bebe, e o Senhor providenciará por vós. Tobias respondeu: Não comerei nem beberei, antes que decidas a minha situação. Raguel respondeu: Está bem, e a ti que ela é dada. De acordo com a prescrição do livro de Moisés, assim, se o céu decreta que ela te seja dada, leva contigo tua irmã. Desde agora, tu és seu irmão, e ela tua irmã. Desde hoje, ela te é entregue para sempre. Que o Senhor do céu vos faça felizes esta noite. Meu filho, eu vos concedo misericórdia e paz. Raguel chamou Sara, sua filha, e ela se aproximou. Ele tomou-a pela mão e entregou-a a Tobias, dizendo: Recebe-a de acordo com a lei, e de acordo com o preceito no livro de Moisés, pelo qual ela te deve ser dada como sua esposa. Toma-a e leva-a, feliz, à casa de teu pai. Que o Deus do céu vos conduza em paz. Chamou a mãe da moça e disse-lhe que trouxeram uma folha de papiro para escrever o contrato de casamento, declarando que a entregava a Tobias como esposa, segundo a sentença da lei de Moisés. E a mãe dela trouxe a folha de papiro, e ele escreveu e assinou. Depois disso, começaram a comer e a beber. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilha seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor.
serás feliz, tudo irá bem. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. O Senhor te abençoe e te ama. Cada dia de tua vida, felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Vamos ficar em pé, aclamar o Santo Evangelho. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória ao Senhor. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: nunca lestes que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E disse: por isso o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Todos. Aleluia, aleluia, aleluia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Muito bem, podem sentar-se. Caros noivos, Luciano, Juliana, também os pais do Luciano, o senhor Jairo, dona Laura, os pais da Juliana, o senhor Moacir e a senhora Elizabeth. Que bom que hoje na casa de vocês, vocês nos acolhem para assim, juntos, assistirmos esta cerimônia importante, que é a cerimônia onde a filha de vocês assim se une em matrimônio com agora também filho, o Luciano. Quero acolher a todos que vieram de Caçu, de Videira, também os padrinhos, aqui cumprimento seu Carlão, dona Maria, e dizer que é bom estarmos juntos para que com estes nossos irmãos, Juliana e Luciano, muito a gente venha a se alegrar. Vimos que na primeira leitura se falava de uma festa de casamento,
lá no Antigo Testamento. E vimos que tudo acontecia mediante um contrato. E aí a gente viu, né, que se dando em matrimônio, todos depois comemoravam, todos iam se alegrar, comendo e bebendo. Coisa que a gente parece que está vendo que aqui vai também acontecer. Então é a tradição, é a cultura. E é bom a gente poder participar e assim ver que os jovens de hoje ainda levam a sério este compromisso. Já no Evangelho, a gente vê que Jesus menciona, mas claro, não podemos mais dizer que o matrimônio cristão se dá, digamos que mediante um contrato, não. Pois com Jesus foi elevado à dignidade de sacramento. Então vocês hoje estão diante de Deus firmando um compromisso, fazendo com Deus uma aliança. Pois no Antigo Testamento, claro, as pessoas se uniam por meio deste vínculo, mas como vimos, segundo a lei mosaica, a lei de Moisés, se podia dar a qualquer momento a carta de divórcio. Só que estamos agora no Novo Testamento. Somos cristãos. E sendo cristãos, nós levamos a sério este compromisso. Compromisso que vocês, nesta noite, estão firmando, que acreditamos ser de livre e espontânea vontade. Ninguém é obrigado a casar. Ninguém é obrigado a casar. Não existe isso. Ah, fulano já está lá passando dos 30, tem que se casar. Não, não existe isso. Primeiro, quem pensa assim é porque não quer casar. Quer dar satisfação, né? E às vezes, claro, né, para ter aquele medo de ficar sozinho, aí se encosta em uma pessoa. Mas não porque quer ter, manter este vínculo. Então, por isso que Jesus, em suas palavras, termina sendo bem claro. Desde o início, foi assim. O homem deixará pai e mãe e se une à sua mulher. Veja, Luciano, que é por demais importante as palavras que Jesus nos fala e fala a você por meio do Evangelho. A Juliana também poderia deixar pai e mãe para se unir a você. Poderia. Mas veja que Jesus não fala isso, que a mulher tem que deixar pai e mãe e se unir ao seu marido. Jesus dá a responsabilidade ao homem. Claro que o Evangelho é escrito dentro de um contexto patriarcal. Mas venhamos lá. Quem é mais importante para você? Acredito que seja o seu pai e sua mãe. Então, a partir de hoje, você está deixando eles. Não está abandonando. Não é isso. Mas você está deixando, pois deles você veio, recebeu a formação, eles lhe transmitiram os valores, então você absorveu tudo aquilo que eles tinham a lhe ensinar. E somente por uma coisa muito importante é que você deixa eles. Então, a coisa mais importante é a Juliana, que hoje você abraça como sendo a sua esposa. E você passa a ser responsável por ela. O Moacir e a Elizabeth confiam à filha o tesouro que eles têm a você. Então você é o responsável maior por tudo isso
que é a que acontece nesta noite. Então, para dizer, quem casa é porque é responsável. Uma pessoa irresponsável não pode se casar. É por isso que a gente tem visto hoje que muitos casamentos têm se acabado do nada. Por quê? Porque um bando de gente irresponsável termina se casando, né? E assim querendo viver a vida de qualquer jeito. Então, por ser responsável, por ter amadurecido, né, durante o quê? 4, 5 anos de namoro, você chega à conclusão que a Juliana merece sim ser a sua esposa. E aí você abraça, tendo ela como sendo, a partir de hoje, a coisa mais preciosa da sua vida. E assim a Juliana também, em comum acordo, porque não está sendo obrigada, né? Se une ao seu marido e assim faz com que ele seja feliz e venha a suprir tudo aquilo, né, que os pais assim ensinaram e transmitiram. Por quê? Porque você, Juliana, a partir de hoje exerce esse papel como sendo a coisa mais preciosa que o Luciano passa a ter. Aí depois Jesus vai e diz assim: olha, o que Deus uniu, o homem não separa. Mas, padre, é tanta gente se casando e tanta gente se separando. Sim, não pense, Luciano, não pense, Juliana, que esta unidade, esta união, vocês só estão firmando hoje aqui. Não. Amanhã vocês já irão começar a celebrar uma nova história. E essa história vai se repetir a cada dia. Porque a cada dia vocês irão se unir perante Deus naquilo que vocês acreditam, naquilo que vocês buscam, naquilo que vocês querem como sendo um projeto de família. Então, todos os dias vocês são chamados a se darem em matrimônio. Aí, claro, estavam namorando, era uma coisa. Luciana lá em Caçu, você aqui, não é? Ambos se encontravam, o coraçãozinho, né, começava ali a latejar. Então, essa fase agora passa, pois agora vocês são chamados a conviverem juntos. Então, na convivência, vocês agora irão se conhecer. Então, estejam também abertos a saberem lidar com os desafios. Eu sempre digo isso por quê? Porque a gente vê que está tudo bonitinho, parecendo um conto de fada. Mas a realidade mesmo do matrimônio vai se dar entre vocês dois. Tudo que você fizer aqui agora vai ser bonito, lindo, maravilhoso. Tudo que você fizer aqui agora, Juliana, é tudo lindo, bonito, maravilhoso. Mas vai ter lá o momento, o espaço, a vida de vocês. Então, que vocês se conservem com o mesmo desejo, com a mesma alegria e com o mesmo entusiasmo, que a partir de hoje vocês dão início à família Juliana e Luciano. E sempre na vida, busquem aquilo que é essencial, Deus. Sejam amigos, não somente marido e mulher, mas sejam amigos. A gente consegue identificar quando os casais são amigos. A gente consegue. Eu consigo ver quando os casais são amigos. Então, sejam felizes. Que Deus confirme este propósito que hoje nele vocês estão firmando. Porque quem está casando, na verdade, são vocês. Padre Giovanni e eu estamos aqui com os convidados, padrinhos, os pais de vocês, apenas assistindo.
mas a união está acontecendo entre vocês. E se o coração de vocês, né, está aberto um para receber e acolher o outro, Deus confirma esta união. E aí vocês nele vão confirmando todos os dias da vida de vocês. Está todo mundo aqui no único desejo. Eu sei que tem uns que só vieram para comer e beber. Isso é normal, em todo casamento. Mas a grande maioria está querendo a felicidade de vocês. Mas não basta somente o padre Giovanni e eu, os padrinhos, os pais de vocês, os convivas querer. Esse querer tem que partir de vocês. É vocês quem tem que todos os dias, né, ali darem o sim um ao outro. E se vocês chegaram aqui, acredito que é porque vocês, nesta plena liberdade, querem sim se acolher e fazer com que o Luciano seja o seu esposo e a Juliana seja a sua esposa. Ninguém casa para ser feliz. Lembre-se disso. Mas sim para fazer o outro feliz. Então, Luciano vai em tudo lhe fazer feliz e você em tudo vai fazer o Luciano feliz. Porque assim é a regra. Amor com amor se paga. Então, que vocês se amem, se respeitem, mantenham sempre firme a fidelidade. E no dia que não der certo, aí vocês avaliam, mas vocês não estão casando para isso. Então que se conservem. Porque, como disse no início, vocês não estão aqui fazendo um contrato. Isso passou. Contrato por contrato vocês fizeram quando se casaram no civil. Pois se civil, civil. Se no civil, no civil. Né? Mas agora vocês estão firmando com Deus uma aliança, que em Jesus foi elevado a sacramento. E é este vínculo sacramental que hoje assim une vocês. Tá bom? Que Deus abençoe. Contem com nossas orações, com a nossa amizade, com o nosso carinho. E lembrando aos pais que em tudo são chamados a acolher a decisão deles. Vocês vão morar em Caçu, né? Quantas quadras da casa da sogra? Muitas, né? Então, com certeza, vai dar certo. Né? Não é dizendo que a senhora não presta, não. É somente para dizer que agora a vida é deles. Né? É Luciano quem vai definir lá com a Juliana o rumo da família, não é? E acredito que eles ensinaram direitinho, e seus pais também. Então conservem os valores, os ensinamentos, mas sejam felizes naquilo que vocês acharem conveniente, ao que vocês escolheram, ao que vocês acham que vai ser o melhor para a família de vocês, tá bom? Na alegria, busquem a Deus. E na tristeza, sejam amparados por Ele. Que assim seja. Amém. Amém. Caros noivos, Luciano e Juliana, viestes a essa igreja para unir-vos na presença do sacerdote e da comunidade cristã. A vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal, já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio, eu vos pergunto. Luciano e Juliana, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que fazeis? Sim. Sim. Estás dispostos a receber com amor
os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento e sagrar a aliança do matrimônio, diante de Deus e da Igreja aqui reunido, dai um ao outro a mão direita. Eu, Luciano, te recebo, Juliana, por minha esposa. Prometo ser fiel, amar te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Todos os dias de nossa vida. Eu, Juliana, te recebo, Luciano, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar te e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Todos os dias de nossas vidas. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoa os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a Igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Abençoe estas alianças que ide entregar um ao outro como sinal de amor e fidelidade. Juliana, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Luciano, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Luciano e Juliana. Que ele ajude bondosamente com o seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus, vós que uneis a mulher ao marido e dai a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo, nem pelo pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei sobre o vosso olhar de bondade, sobre esses vossos filhos, que unindo pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Juliana. E ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. E ela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, conhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo,
sejam eles fecundos em filhos, pais que comprovada a virtude e possam viver o, possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu, o convívio dos santos, por Cristo Senhor nosso. Amém. Vamos acolher o novo casal com uma salva de palmas. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Luciano e Juliana, unido em matrimônio, sempre vos siga e anuncie a todos o vosso nome. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Os presentes que o Senhor já te deu, tua família é um dos mais importantes tesouros. Plano do amor de Deus. E por mais que difícil estiver, nem penses em desistir. Não abandones a tua família, precisa de ti. Luciano e Juliana, recebe a Sagrada Família de Nazaré, que ela sirva de exemplo para a vida de vocês, que vocês sempre espelhem naquilo que Jesus e Maria e José foi e sempre é no seio da nossa igreja. Nesse momento, os pais da noiva abençoa o seu filho, a filha e o seu genro, recordando que eles não são mais aqueles que saíram de casa. E essa bênção
ela deve ser sempre a bênção de Deus que os guardará e os protegerá do maligno. Senhor esteja convosco. A nossa proteção está no nome do Senhor. Dignai-vos, ó Deus, que derrame sobre cada um de nós e sobre este novo casal a bênção do Deus Todo-Poderoso pela intercessão da Sagrada Família de Nazaré, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Thank you.
Obrigado a todos pela atenção de vocês. A gente dá uma salva de palmas, um carinho especial para o outro casal, a Juliana faz o Luciano. Aqui, ó! Valeu!
Me that ends up
today and ask her if she'll marry me in some old-fashioned way. But my silent fears are grip me long before I reach the phone, long before my tongue has tripped me. Must I always be is magic? Everything she does turns me on. Even though my life before was tragic, now I'm on my way. Girls go, it makes you feel good.